Salve aí, pessoal! Enfim, como eu disse, eu ia fazer live de Recinco hoje, né? Ontem foi do 4, hoje do 5. Enfim, eu tô até iniciando mais cedo hoje. Aí talvez nós faça alguma coisa mais de noite. Enfim, salve aí o Anônimo TV, salve aí o Sérgio, o Túlio, o Guilherme, o Felipe, o Miller, Jaqueline, Tailana, Luiz, Enzo, Leandro, Bruno, Brian, Lucas, Walter, o Gi, o José, Miguelzão. Ah, gostoso Guilherme. Quem mais? Thalissa, o Adriano, Felipe, Daniel, Yuri, Dionei, Kaique. Enfim, salve aí pra todo mundo, galera. Quem tá chegando aí, esquece de deixar aqui like lá no comecinho, certo? Envia um Lutz aí também, certo? Quanto mais cedo você enviar, o seu vai ser o primeiro a aparecer na live. Inclusive, o primeiro foi o do Enzo. Agora é pra falir mesmo, hein, Rodrigo? Pois é, né, Enzo? Já faliu mesmo, né? Eu vou jogar até Minecraft. Não tem risco de falir mais. Como é que vai falir o que já está falido? Triste. Ah, não é normal mesmo, porque hoje eu estou. Quer dizer, hoje não, né? Sempre foi, mas, né? Estou noob, como sempre. Partiu. Campo minado. Meu Deus. Que é campo minado, cara? Eu não sei o que é campo minado. Ah, como é que tá o som, galera? Me avisem como é que tá o som. Porque eu não sei como é que é o som do Rei 5, né? Se tiver baixo, eu aumento aqui. Chris here, coming in loud and clear, Kirk. Yes, we read you. There's a black market weapons deal going down in Kijuju. That's where Irving will be. Talvez receis salve o canal. É, deve ser sim. Receis aí sim faliu de vez mesmo. Tá bom, o áudio? Show então. Se bem que nem começou a porradaria, né, cara? Então não, o som não vai fazer diferença, pô. Aliás, eu preciso de o seguinte aqui. Essa configuração está uma porcaria, cara. Eu preciso de colocar o C. Show. Ah, agora sim. Agora melhorou. Não, Dre, acho que nem vai ter os vagabundos não aceitou a minha parceria, pô. Vai tomar no cu então. Oh, o mito dos mitos do R$ 1 no superchat. Obrigado aí, mito. Tamo junto, valeu pelo superchat, cara. Deixa a cena. Nossa, deixar a cena vai 6 horas de live, pô. Só vou deixar as mais legais. O bagulho é deixar ele te agarrar e já era, ó. Só porrada. Soco, se fosse tiro, ia ser mais de 5 tiros nesse maluco, mano. Certeza. O soco que é forte aqui, pô. O bom é que dá pra você fazer as coisas no menu esse aqui, né? Esse rei aqui é mó roubado, pô. Pra você carregar as coisas, né? Aumenta o som do jogo. Quem quer que aumente o som do jogo aí? Digita um aí. Só pra mim saber. Ah tá, senhor Thiago. Manda 10 adiantado aí que eu faço. Senão, nada disso. Preciso de um adiantamento. Faliu o canal, não vou falir o canal à toa também, né? Beleza, agora quem não quer que aumente, quem acha que tá bom, digita 2 aí. Eu peguei as balas que tem aqui. Ó, nem peguei, cara. Ia esquecendo, pô. É, tá meia-meia essa bagaça, cara. Aí eu não sei o que eu faço, pô. Tem gente que acha que tá bom, tem gente que acha que tá baixo, pô.
Deixa eu ver eu mesmo aqui. Tá, vou dar uma aumentadinha bem de leves. Pronto. Mas se ficar muito alto, vocês podem reclamar aí que eu abaixo de volta, beleza? You grab it. Okay. Come on, shove up. Quando faz speed? Pô, mas speed de R5 até que seria legal, né? Mas eu sou muito noob pra isso, pô. Mas speed de R5 seria bem legal mesmo. Speed no veterano, né? Digamos. A vermelhinha vai ficar comigo, Sheva. Usa as verdinhas aí. Granadinha deixa aqui mesmo. Balas, show. Mentira. Não vai atacar, não. Fica aí. Enfim, salve aí o Eudes. Boa tarde aí a Erika, então. Tá alto não, pô. Por que você não vai no profissional? Porque o profissional se joga uma bosta. Não dá pra você jogar new game. Só tem new game mais profissional, essa porcaria. Não sei por que que não colocaram new game profissional. Não existe essa opção. Tem que ser com arma infinita e arma upada se você ir no profissional. Aí não tem graça, pô. Eu não quero jogar com arma upada. Engraçado, eu tô de maluco correndo. Eu não tem esse tanto de doido aí. Se viesse esse povo junto, eu tava fudido. Bagulho do R5. Ô, Sheva, para de gastar munição burra. Como é que a Sheva é tão burra no R5, né? Olha lá. Por isso que eu não dou munição pra ela. Ela gasta tudo à toa. Os caras nem chegou ainda, ela tá socando na parede lá. Olha lá. Acabou. Claro que acabou. Pô. O bagulho do R5 é meter soco em todo mundo. Soco aqui é o poder. Opa, granadinha de fogo. Show. Soco aqui, certeza que os malucos morrem. Soco aqui é muito forte. Deixa eu atirar naquele maluco gritando lá, pronto. Aí, acabou as balas. Ô, Sheva, burra. Pô. Não vou te dar munição, não. Tu gasta tudo. Se bem que se eu não der munição pra ela, eu me ferro indo lá no dar facada nos bichos. Já tome munição, vai, pega aí. Kurt, come in. The locals are hostile. The gate is sealed. Não, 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 calma aí, não atira não. Poxa, não devia ter dado munição, devolve. Pô, oh, queria quebrar o pescoço daquele maluco. Ah, me agarra aí. Isso. Aí, Luiz. Como é que tá o som aí, Luiz? Porque, pô, a metade fala uma coisa, aí é foda. Matar esse maluco aí, cara. Quero o prêmio. Caraca. Tome.
Caraca, o soco sempre mata, mano. O soco é muito roubado. Melhor coisa desse jogo que é socar os bichos. Tá, chefe, agora sim eu vou querer que você mete bala. Mas cadê você? Sai daí, sai daí! Ah, oh, burra! Mano, como que o bot desse jogo é burro, cara? Puta que pariu! Ah, vai tomar de novo! Meu Deus do céu! Acho que o bot desse jogo é o bot mais burro de todos os jogos que eu já vi, cara. Não é possível. Além de gastar todas as munições, ainda fica apanhando à toa. Botzinho burro da porra. Quero 5 mil que esse cara dropa. Ah, vai apanhar aí, não vou salvar não, tô ocupado. Caraca, o bicho é forte, hein? Você tá maluco? Aê, finalmente, show! Chega, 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 chuta os bichos, burra. Porra. Caraca, ela mete bala sem dó, cara. As balas dela não duram nada. Você tá maluco. Siga-me, burra. Se o Resident Evil 5 tivesse um bot um pouco mais inteligente, seria melhor, cara. Na moral. Eu gosto do Resident Evil 5. Não acho ele ruim não, mas o bot dele, pelo amor de Deus, essa Sheva eu tenho retardo, cara. Na moral. A bicha é muito retardada. Pula. É, ok, já. Não vou te xingar por isso, mas eu queria que ele pulasse. Explodir aquele barril. Esqueceu de morrer, filho? Tome. Não, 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 vai pular, não, volta. É isso, é até bom que eles agarrem a Sheva, porque esse socão aí arregaça. Não, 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 não acaba não, não acaba não, não acaba não. Calma, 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 calma. Não acabe. Eu preciso pegar os itens. Itens esperando aqui, granadinhas. Depois, quando ele vem, acaba tudo, cara. As coisas tudo desaparece. E aí reaparece duas granadas lá em cima, né? Mas se eu pegar essas três que já estão, aí eu ganho 5. Ah, fodeu. Pronto, show. Agora pode acabar. Vale granada? Por que não valeria me agarrar? Isso. A melhor coisa que eles fazem é me agarrar, cara. Aí você arrebenta no soco. Agarra, Sheva, aí, vai. Agarra. Vai ligar. Tome. Cuida, Sheva. Show. É igual o Leon. O Leon adora uma agarrada por trás, né? Cotovelinho de aço. Aqui é a mesma coisa, cara. Agarrou, chutou, morreu. Enfim, galera, pena que o jogo não tem essa opção. Que opção, Dudu? Ah, solo. Nossa, seria muito bom mesmo jogar solo. É que eles fizeram o Rei 5 pensando no co-op, né? Não fizeram pensando no solo igual o 4. E aí o jogo ficou muito co-op, co-op, co-op. Se você vai jogar solo, você se fode com o bot te ferrando. Se fosse solo igual o Rei 4, cara, eu acharia muito bom também. Bem melhor. Enfim, como eu estava dizendo, quem tá chegando aí, esquece de deixar aquele like, beleza, galera? Deixa eu ver que gol tem aqui. Vamos vender essa pistola. Balas pra mim. Sheva, você fica com isso. Fica com isso. Com isso também. Granadas. Eu não vou querer essa metralhadora, não. Vender ela. Deixa as balas lá. E deixa essas aqui também, tem muita bala. Granada, não vou querer nenhuma nesse capítulo, mas no próximo... Se bem que eu vou querer matar aquele maluco
Não, não precisa não, deixa aqui. Sheva, só vou upar a sua capacidade pra você ganhar umas balinhas e força da minha. Só isso, sobrou 300 conto. Vambora. Kirk, we owe you one. Toma aí, para largar de ser burro. E agora eu vou buscar as granadas que reaparecem lá atrás. Tudo desaparece, porém aparece três granadas lá atrás. Ah, ela usou cura, poxa. Gastou minha cura. Tudo desaparece, mas aparece duas granadas. Mesmo que você não tenha pego aquelas três, elas somem e aparecem duas aqui. Porém, todos os outros itens, eles desaparecem, ó. As caixinhas aqui, tinha coisa aqui, caixa aqui, não tem nada. Só reaparece duas granadas ali, do nada, tipo. Sei lá por quê. Rodrigo, filho da puta. Bote burro, pô. Tem que tomar choque mesmo. Tem coisas ali? Não, ali é só no mercenários, né? É muito roubado você carregar no menu, né, cara? E você carrega muito fácil quando tá subindo a escada ou essas coisas. Salve aí, o Américo. O Chris fica mó desesperado quando tá na porta, cara. Faz tempo que começou a live? Faz 17 minutos. E por que eu quebro as caixas atirando? Porque eu tenho preguiça, sim. Vamos vir pelo lado aqui pra não dar ceninha, né? Senão dá uma ceninha ali. Show. Munição. Mais munição. Você tem coisa pra me bater? Não tem, então pode agarrar. Não, Sheva, não, Sheva. Deixa o cara agarrar, pô. Não, Sheva, deixa aquele cara subir, Sheva. Quero o dinheirinho dele, pô. Vou matar lá, não ganha dinheirinho. Calma, Sheva, calma, Sheva. Pô, esse jogo é uma briga com a Sheva. Vou parar de reclamar dela, vai, coitada. Eu vou dar o bastão de choque pra ela e tirar as armas. Mas o bastão de choque não libera agora, né? Só lá na frente. Me agarra, isso. Boa. Não, não, mas não atira. Eu ia socar, Sheva. Pô, Sheva. Sheva, dá essas balas. Porra. Porra. Só faz merda, cara. Toda hora que eu vou fazer alguma coisa, ela fode tudo que eu ia fazer. Ah, você tem uma granadinha aqui, não tinha visto? Passa pra cá, pô. Bom, aqui eu vou colocar ela em posição de ataque. Talvez ela pegue uma granada que tem lá em cima. Mas ela só pega se ela tiver em posição de ataque. Vamos ver se ela pega. Reparar no menuzinho dela. Ver se ela vai pegar algum item além da chave. Pegou a chave. Cadê? As balinhas, granada. Tem uma granada aí, Sheva. Isso, boa. Pegou. Se você não colocar em posição de ataque, ela não pega. Ela só pega a chave e vem embora. Mas atirou de novo. Eu ia meter o soco. Não, não. Volta pra cá. Caralho, cara, para de se mexer. Errei todos os tiros, mano. O que você pegou? Explosiva? Caraca, explosiva. Pensei que era de fogo, mano. Pior ainda. Tá no modo easy, normal, cara. Se fosse easy, eu colocava easy no título. Como que me xingavam, mas ficava easy.
Trezentinho é o máximo que pode dar aqui no R4, né? Aleatórios. É 100, 200 ou 300 apenas. Ô, filha da mãe, fica na posição. Aí. Show. Esse cara tem armas? Não tem arma, pode agarrar. Vai. Vai. Ô, burro, agarra. Tá cego? Vai, filho. Inimigos desarmados é uma delícia. Só deixar ele agarrar você. Duvido você zerar R5 sem dano. Eu duvido você zerar sem dano. Vai lá, vai. Tô de boa. Soco forte do cara. Cara, o soco do R4, do R5, ele vale mais ou menos uns 2, 3 tiros, cara. O soco do R5 é muito forte. E se for em combo, cara, tem um soco do Chris, tem potência de um tiro de Magno com upgrade no máximo. Sem zoeira mesmo. Se for o soco naqueles gordão, ou soco em JJ, vale um tiro de Magno com potência no máximo. Não, não era pra... Ah, burro. Era pra chutar o cara e o idiota desceu, mano. É brincadeira, hein? Opa, granadinha. Caraca, o jogo tá bondoso, hein? Dando várias granadinhas, cara. 5 granadas de fogo já, cara. Isso, me agarra. Vai, vai, vai. Vai, garra aí. Garra aí, mas os inimigos do E5 são meio burros também, né? Show. Agora sim, vambora. Só que eu vou quebrar a TV, né? Porque eu sou... Paderneiro. Ó, o fera doou 10 reais superchat. Pô, Rodrigo, não era Free Fire assim, não dá. Tem que fazer live pra ganhar inscritos. Triste, né, pô? Eu esqueci que hoje era dia de Free Fire, pô. Tô jogando R5. Normal, Davi. Pô, se eu não coloco a dificuldade no título, sempre será normal, cara. Com certeza. Cara, eu jurava que aqui em cima tinha um ovo, cara. Eu não sei porquê, mas uma vez eu subi aqui e tinha um ovo, cara. Não me pergunte de onde que veio, mas tinha um ovo aqui, cara. Ô, chefe, por que você chutou a escada, ô, retardada? Pô, isso, bota aí pra mim de novo. É brincadeira, hein? Pote mula. Aqui o ovo aqui, eu sabia que tinha um ovo aqui, cara. Tem a galinha aqui também? Sabia que tinha um ovo aqui, cara. É que da última vez que eu joguei com a Thaís, nós ficamos caçando esse ovo aqui, não achamos. Eu sabia que tinha ovo ali. Deixa eu ver, coloquei... Não, a shotgun fica... Não, embaixo. Show, vambora. Deveria jogar com alguém, né? Hoje eu quero jogar solo. Be careful, they may still be here. Are you okay? A plaga desse jogo é muito doida, cara. Não tem como fazer crítico nessa plaga, né? Mas enfim, é fácil evitar a plaga. Você atira na perninha. Perninha. Voa aqui por trás e... Morreu. Sem plaga, sem dificuldades. E ainda pega o tesourinho aqui de boa. Oh. Tchê, vamos dar um corridão aqui, rapidão?
Mas pega esses caras tudo juntinho. Move out. Tomei. Isso, desce, desce todo mundo. Vai, vai. Tome. Cara, tenho 5 graus de fogo. É muita coisa. Sai daí, chefe. Fiz uma aí pra vocês, ó. Que desperdício, cara. Gastei 3 granadas aqui, meu Deus. Rodrigo não gosta de Free Fire. Cara, que gosta, pô. Amanhã é Free Fire rumo ao mestre. Caraca, a Sheva tá cheia de itens de cura, mano. Deixa eu comer o ovo. Não, não vou comer ovo, não. O ovo dá pra vender por 250, cara. Ou eu comeria? Não sei. Aí não enche nada, né? Melhor ganhar 250 vendendo. O ovo caro. Pois é, o ovo é muito caro no recinto, cara. Você vende o ovo podre por 2 mil, cara. Tipo, você vende essa pistolinha por R$200. O ovo podre vale 2 mil, cara. É até engraçado, né? Tipo, o ovo podre vale 2 mil, a pistolinha vale 200 conto. É foda. Eu acho que essa época que os caras tava, né? É a África também, né? Não tô lembrado disso aí. África, um ovo podre é 2 mil, pô. Come on, Sheva! Sheva! Quebrar com a faquinha, né? Não ia zerar com a Hydra. A Hydra só libera no último capítulo, cara. Triste, triste, triste. A não ser que eu inicie um new game mais, mas eu não quero new game mais. Pega as caixinhas, vai. Show. E o bom que ela fica lá e a cena já acontece na hora, né? Engraçado nessa cena é porque... Olha a demora do Chris, ó. Ele pega a chave e aí ele fica pensando. Eu coloco ou não coloco? Aí vai, câmera lenta. Ah, deixa eu olhar pra trás. O cara demora 2 anos pra botar a chave na porta, pô. Caraca, esse bicho é mó estranho, né? Ele tipo, ele anda normal como uma pessoa, cara. Que horror. Até eu fiquei com medo. Tô com quantos de grana? 5 mil. Show. Vem aqui, Sheva. Ixi, a Sheva vai gastar todas as balas dela. Lascou tudo. Ai. Não, burro. Por que você fez isso, seu animal? Mas você é um animal, né? Mas não, você é um monstro. Ô, burro. Caralho, que cara retardado. Ele vai pra onde?
What the fuck, bicho maluco, mano. Ele tá fugindo de mim, ele ficou com medo. Monstro, tá com medo? Porra, é essa? Agora sim, pô. Não, não, sai daí não, sai daí não. Fica aí. Isso, fica aqui. Boa. Eu não usei essas paradas porque eu quero matar ele. Se eu matar ele lá dentro, ele vai dropar o... Ele não vai dropar nada, né? Se eu matar ele aqui fora, eu ganho uma graninha. Então eu quero essa... Na verdade, eu ganho um tesouro, né? Eu quero esse tesouro. Morreu! Ah, no normal ele morre, cara. Lixo. Vai se foder. Como é que ele morre com uma só, cara? Jogo mentiroso. Aí eu tenho que usar isso em alguém, hein, pô. Sheba. Vá. Caraca. É foda. Ele toma uma só no normal. No normal eu pensei que era duas pra matar. Pega aqui, Sheva. Acabou meu espaço. Tem emblema ali. Não vou perder tempo com esses emblemas não, cara. É foda que você matar ele lá dentro, cara. Você não ganha o tesourinho, pô. Eu queria o tesourinho. O tesourinho dele vale 5 mil. Ah, como que eu ganhei A também? 32... Nossa senhora, eu acertei 32% dos tiros, cara. Meu Deus, eu errei 70% dos tiros. Aliás, não 70, né? 68, mas arredonda. Caraca, a mira tá boa, hein? 32%, menos da metade, cara. Bom, ovinho de ouro, mercante retardado compra por 250, né? 250, um ovo branco. Aí tu, eu vou vender minha pistola. 700, porque tá com upgrade também, tinha esquecido, né? A da Sheva vale 325. É maluco. Bom, vamos colocar as granadas aqui, porque eu quero... Eu vou matar o maluco da serra lá. Tira esses spray... Aliás, não. Coloca os spray. Mas não pra mim, burro. A Sheva. Tira essas ervas aqui. As ervas são mais caras. O que eu vou fazer? Vou upar essa shotgun. Tá bom. É só isso. Vambora. Tem coisinha aqui pra Sheva apanhar e não morrer, né? Mas não quero não. Vambora. Vai, pega os itens aí. Eu boto a Sheva em ataque só pra ela pegar os itens, só. Ô, Fia, pega os itens. Não vai pegar nenhum item, é brincadeira, hein? Pô. Come on, Sheva. Bom, deixa eu dar um restart aqui só pra mim vender essa metralhadorinha, porque eu não quero ela. Restart, você já entra num mercantezinho, né? E claro, eu peguei a metralhadora e liberou ela, né? Pra quê? Se eu acabei de pegar ela. Ah, vender... Não vale uma mexeruquinha, duzentinho. O ovo branco... Mano, o cara me compra um ovo branco por 250. E uma metralhadora ele compra por 200. Esse mercante é retardado. O mercante do rei 5, ele é muito retardado. O ovo branco vale cinquentão a mais do que
O que é a metralhadora, cara? Você pode me agarrar, vai. Isso, Sheva. Boa. Isso, Sheva. Derrubou o maluco. Mas isso aqui tem que vir pro meio. Ervinha, vem cá, Sheva. Aliás, vem cá não, eu pego. Esse aqui você pode pegar. Ai, cadê a granada? Achei. Ô, Sheva, não fica aí, burra. Cara, eu tô maltratando a Sheva, mas ela é burra. Ficou na frente, pô. É pra queimar os cachorros. Mal. Boa noite, Thiago. Aprendam como quebrar essa paradinha na faca. Show. É você. Ah, não, você bate, então não. Muito interessante. Não, Sheva, ia dar um soco, porra. Eu tô falando que uma Sheva atrapalha muito, cara. É triste. Pega essa erva aí, vai. Não, não, pega não, dá pra mim. Agora vamos ver se eu consigo fazer o combo do gordão. Volta. Tem a shotgun, tá aqui. Eu tô confundindo, cara. Vou colocar pro lado. Vai, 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 Sheva. Vai, Sheva. Dá o soco. Dá o soco. Dá o soco. Dá o soco. Ah, Sheva. Ajuda no combo, Sheva. Eu tomei combo. Por culpa da Sheva que não ajuda. Ah, morreu já. Consegui dar o combo. Eu não sei em que lugar eu boto essa shotgun, cara. Da frente, sai da frente. Quem aí, vai. Vambora, Sheva. Esses arqueiros aí eu não tô afim de matá-los. A Sheva destruiu um barril? É sério isso? Você não fez isso, Sheva? Ah, Sheva, pô! Eu ia matar os bichos no barril, Sheva. Tem bicho vindo por trás? É um estranho, achei que eles vinham. A Sheva atirou no barril, mas não foi de propósito, não. Aquela é vesga mesmo, cara. Ela foi atirar no caminhão lá, acertou o barril. Que ela não atira no barril, pô? Como é que ela atirou no barril? What the fuck? A shotgun no Rei 5 não é muito boa igual no 4. A não ser a Hydra, né? A Hydra. Hydra é exceção, a Hydra regaça. Tirando a Hydra, eu não acho as shotguns muito boas, não. Você para aí. Tem mais embleminhas ali, né? Não vou perder tempo pegando embleminha. Deixa eu ver se eu tenho granada de fogo. Tenho. Bom, tô morrendo, mas se eu morrer, a Sheva me salva. Tá de boa. Não, pô.
Caraca, ela me ajudou rápido, hein? Nem arrancou energia. Esse negócio de você poder mudar de arma sem estar no menu, né? Até porque o menu aqui é no jogo, né? É muito bom isso. Caraca, mano. Olha o bicho desviando da bala. Mais uma erva. Não, não, não. Você não vai pegar não, Sheva. É meu. Uma balinha pra você. Carrega. Uma balinha é foda. Caraca. Rebentou a cabeça do cara com uma facada, mano. Como assim? Matar o rato, né? Porque, né? Se fosse Speed, o Chris travaria nesse rato. Mentira, mas é só no God essas coisas. O rato dá 50 conto, caraca. Na África, os ratos têm dinheiro, olha só. Estranho, não? Cara, aqui tem um tesouro, eu preciso pegar ele. Calma, calma, calma. Vale muito esse tesourinho aqui, cara. Não pode perder, não. Só que aí o gordão não vai vir, né? Porque esse maluco que chama o gordão. Só que o tesouro do gordão vale 1.000. O tesouro desse maluco vale 2.000. Acho que é mais interessante, né? Não, eu nunca fiz Speed R5. Esse emblema aqui, cara, esse aqui da primeira vez que você vai jogar é foda, hein, cara. Quem que vai achar essa bagaça aqui, ó? Mano, quem que vai mirar aqui e olhar lá em cima, tipo, um negócio aleatório desse? Você é doido. Pega aqui, Sheva. Pode não, covarde. Volta aqui. Ah, deixa ele, vai. Cara, essa parte aqui é muito chata. Vou correr. Na verdade, eu vou pegar essa ervinha. Eu queria matar o gordão aqui, cara. Então não vai dar pra correr. Eu tenho que matar o gordão. O gordão dropa tesouro. Eu quero pegar os tesouros, pô. Espero que o gordão esteja aqui. Cadê o gordão? Cadê o gordão, jogo? Só me interessa no gordão. Ah, cadê o gordão? Ah, o jogo bugou o gordão. Cadê o gordão? Ah, não veio o gordão. Que sacanagem, cara. Perdi um tesourinho. Vai lá, cadê o gordo? Ah, que sacanagem. O gordo não apareceu, cara. Claro, né?
O cara me soltou uma flecha bem na hora, me impedindo da granada. Ixi, acertou a Sheva que tinha acabado de me ajudar, coitada. Ah, o gordão sumiu, cara. Sacanagem isso. Sério mesmo, eu queria matar o gordão, pegar a graninha, pô. Vai, ataca aí, quem sabe você pega os itens. Sabe por que eu acho que o gordão não apareceu? Pô, cara. Aí é triste. Poxa, ela chutou a escada pra descer de novo. Mas é retardado, hein? Quer ver o que ela vai fazer de novo? Meu Deus do céu. Esse é o bot do Rei 5. Senhoras e senhores. Ah, achei de ser retardado. Vem aqui pegar a erva aqui, pô. Pega aí. Tu chuta a escada com os caras aí. Depois tu vai matar eles, tia. Assim que se faz, né? Isso. Fez alguma coisa útil. Parabéns. Ei, que corno, cara. Eu não vi esse maluco. Take it. Roger. You grab it. Okay. Take it. Okay. Pega esse sniper aí, pô. Eu não quero sniper. A Sheva é pior do que a Ashley. Você tem dúvida? Pra mim, a Sheva é muito pior do que a Ashley. Tem gente que não acha só porque ela tem uma arma, mas eu aposto que essa pessoa joga com armas infinitas. Porque se não for quase com armas infinitas, se for new game, não gosto da Sheva não, cara. Ah, claro, se botar uma Magnum infinita na mão da Sheva, aí ela é boa mesmo, né? Claro. Mas quem vai fazer isso em New Game? Ah, corno, vem aqui, toma. Ué, tem mais um aqui, cadê ele? Estranho. Só apareceu dois. Take it. Okay. Eu tô escutando barulho de alguém ainda, cara. Apareceu. Pode agarrar, vai estar sem arma. Não, Sheva, deixa ele agarrar aí, pô. Deixa ele agarrar, Sheva. Não, Sheva! Ela mudou de arma pra terminar de matar. Triste. Pega aí, vai. Pelo menos ela até que faz alguma coisa com um riflezinho na mão, né? Riflezinho não é de mal, não. Vai, pega os bichinhos aí, vai. Modo ataque. Tira nos bichos aí. Bicho vai agarrar ela. Vamos, Sheva. Mira, mira, mira e não atira nada também, viu? Eu, hein? Cadê o bicho? Cadê o bicho? Mano, esse bichinho é muito chato, cara.
Tá maluco. Não! Não! Não gasta as granadas! A Sheva atacando granada, que porra é essa? Dá essa porra aqui! Porque ela teve modo ataque, cara. Essas granadas eu vou utilizar daqui a pouco, burra. Como você gasta umas granadinhas assim, tá maluco? Pelo menos o jogo dropou mais uma aqui. Ó, o cara sem cabeça me batendo, cara. Vai roubar pra lá, pô. Não, mas foi de fogo. De fogo não, pô. Você vai agarrar? Pode agarrar, show. Morreu? Deixa eu ver. Tá no profissional, tá maluco, cara? O profissional desse jogo aqui, um hit morre pra qualquer hit de qualquer... Eu já tava morto já. Profissional desse jogo aqui, bota o R4. Nossa senhora. Você joga o R4, tu acha que o R4 é o Very Ultra Power Easy. De tão fácil do profissional comparado ao profissional do 5. Tá maluco? Jogar profissional do 5 com um bot, sem armas infinitas, sem o upgradezão e tudo, né? Arminhas bostas. Impossível, cara. Esse bot é muito retardado. Ser copzinho. Ou arma infinita. Não, pera aí, não tem espaço. Deixa eu ver. Opa, dá essa granada aqui. Como trocar se eu posso... Oh, beleza. Eu posso... Agora vai carregar. Se pode juntar, pra que que troca? Oh, mas esse jogo tá tirando com a minha cara mesmo. O bagulho que pode juntar, ele fica trocando, retardado. Passa pra cá. Ah, mas isso de novo, jogo. Para de palhaçada, cara. Junta essa porra. Na moral, mano. Errei? Eu não sei como é que faz isso aqui direito. É assim, com certeza. Calma aí que eu vou acertar. Onde que é? É aqui? Caraca, errei todas, mano. Que triste. Errei todas, porra. Deixa eu ver se eu errei todas mesmo. Só pra verificar. Eu devia ter dado checkpoint antes de tentar fazer isso. Ah, já tinha aberto. Mas por que a musiquinha não tocou? Ah, eu acho que acertei a primeira, cara. Olha só que sacanagem. Eu já tinha acertado... Ah, que sacanagem, cara. A primeira já tinha acertado e eu tava moscando, achando que tinha errado. Eu achei que tocava uma musiquinha se eu acertasse, cara. Ah, começou agora! Por quê? Essa musiquinha deveria ter tocado na hora que quebrasse. Porque aí surgiria esse maluco, ó. Cara, que jogo maluco. A musiquinha tocou meia hora depois, mano. Não entendi nada. Não entendi nada. Por isso que eu achei que não tinha funcionado. Porque era pra tocar essa música assim que o cadeado quebra, cara. Não tem sentido. Demorou tanto assim pra quebrar. Pra quebrar não, pra tocar a música. Gastei todas as minhas granadas e não tinha quebrado na primeira. Aí é triste. Sheva, fica com essa... Ah, não, tem... Posso juntar aqui, ó. Eu podia juntar o tempo todo, né? Só percebi agora.
You grab it. Roger. Calma. Ah, não. Aí, estão umas balinhas. Ataque. O jogador. Pô, sai daí, chefe. Deixa eu pegar os itens, sai da frente. Não, já sim, Alec. Inclusive com um save bugado ainda pra ter new game, né? E esse jogo não é possível ter new game profissional, mas você pode bugar, né? Você entra em um... Você descarta seus saves, né? Deleta, no caso. Você vai em alguém que esteja jogando no profissional. Aí passa do primeiro checkpoint. Ou faça essa pessoa que tá jogando com você quitar, né? Ou seja, fique parado. Aí se a pessoa quitar, o profissional libera pra você jogar... New game, normal, sem ser new game mais. E eu já zerei dessa forma, isso aqui é cabuloso. Por que sua sniper tá desse lado, Sheva? Ok, né? Bora. Pessoal que tá chegando aí, não esquece de deixar aquele like, beleza? Eu prefiro o rei 5 ou 4? 4, né, cara? Pelo amor de Deus. Quem que vai preferir o 5 com a Sheva? Se não tivesse a Sheva, eu poderia considerar. Mas com Sheva, não, cara. Pelo amor de Deus. Man, am I glad to see you guys. Delta Team Captain. Vamos ver o que temos aqui. Eu vou upar essa shotgun, tudo. Porque eu quero pegar a Hydra lá no final do jogo, cara. Eu amo a Hydra. Mesmo que não sirva pra nada, porque é no fim do jogo, mas eu quero. Vou deixar pra esse lado. Só isso, né? Não tem mais nada pra fazer. Liberou coisa, com certeza é arma que eu já peguei, ó. Óbvio. Esse jogo você pega todas as armas no cenário, cara. Você tem que ir pra comprar inutilmente ali, porque você pega tudo no cenário. Aí elas só liberam, depois você pega. Não sai plaga não. Isso aí. Ah, fila da mãe.
Calma aí, Sheva. Não vou matar esses cachorrinhos, não. Só vou pegar os itens. Tem bala de... Ah, vou pegar, vai. Qualquer coisa eu vendo. Caraca, muito cachorro, mano. Vou jogar essa granada neles. Ah, pelo menos pegou. Matou de tudo lá, ó. Ixi, Maria. Plaga não, pô. Aliás, não. Eu tô confundindo, cara. Porque já tava na esquerda, já. Aí eu coloco na direita e fico me confundindo. Você vai cair com um pulinho e depois vai tomar um pisão. E morreu. O cara morre com um pisão na barriga, cara. Como assim? Como é que o cara morre com um pisão na barriga? Pô, Sheva, pega o dinheiro, Sheva, pô. Tem uma ervinha aqui? Tem. Pega a lanterna aí, Sheva. E essa parte da caverna aqui, pra mim, ela é chatona, cara. Eu não gosto dessa parte aqui. Que tem que ficar... Essa bodega dessa lanterna aí. Ainda mais porque sai um monte de plaga aqui, né? A não ser que você quebre o pescoço dos malucos, claro. Não, ah, sai pra lá, velho, vai, foda-se. Não saiu? Claro, ele não morreu, mas agora ele vai morrer. Sabia. Vai sair outra plaga? Não. Agora eu vou quebrar o pescoço, cara. A plaga levou 4 tiros de shotgun, tá maluco? Vem o C também, você também sai plaga, né? Vai quebrar o pescocinho também. Tá maluco? 4 tiros de shotgun, cara. Quebrando o pescocinho não gasta um. Inclusive é roubado, né? Você quebra o pescoço do maluco e evita de sair a plaga. Que isso, já saiu atacando, cara. Outra, show. Ah, toma aí. Cara, eu não sei porquê, mas quando eu mato a cobrinha na caixa, ela nunca... Inclusive dá pra ver de fora. Ela nunca dropa nada, quer ver? Mas é, agora ela vai dropar, né? Porque eu não consegui matar ela ali. Mas se eu enxergar ela, é claro. E já era, não acho essa cobra nunca mais. Ah, foda-se.
Eu ia dizer que se eu mato ela aqui, ela não dropa nada. E aí se eu mato ela no chão, ela dropa o ovo. Eu não sei porquê, mas é sempre assim. Sempre que eu mato ela lá na caixinha, ela não dropa nada. Inclusive aqui está. Eu ouvi de você. Ah, que se dane. Só é um ovinho mesmo, pô. Ó, essa aqui eu vou matar aqui, ó. Ela não vai dropar nada. Olha, aqui eu falei. Só dropa se pular no chão, é bem estranho. Ô, oh, louco, não tinha ninguém ali, o machado veio do além. Maluco. Chevas, prepare-se para dar um corridão, hein? Prepare-se para dar um corridão. Na verdade, só vou pegar um tesourinho nessa parte, que essa parte aqui... Não vou ficar matando todos os bichos, não, cara. Tem muito bicho aqui. Tá maluco. Vou dar um corridão, pegar os tesourinhos e partiu, cara. Inclusive, sai desse modo ataque aí, vai. Pronto, só esses dois tesourinhos aqui que eu queria, cara. Agora partiu. Essa parte aqui é muito chata. Sabe como pegar a Hydra? Você tem que upar essa primeira shotgun aqui, ó. No máximo. E aí você libera ela lá no último capítulo. Não dá pra pegar agora, só no último capítulo. Shava, come on! Come on! Shava, hurry! Come on! Hurry! Come on! Shava! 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 O capítulo das motos é impossível, Victor. Não tem condição, pô. You grab it. Okay. I owe you one. Delta Team, Chris here. Relocated Irving. Got away. Caramba, não tem espaço. Ah, já usa esse aqui. Sheva. Ataque. Caraca, a mira tá ruim. Cheva, tá aí atrás aí, fia. Não vai deixar os caras me acertar, hein? Tá em posição de ataque, pô. Seja boa. Não vai vir mais um cara aqui? Eu juro que vem um cara aqui. Ah, tá aqui, ó. Show. Três tiros de sniper, tá louco. Enfim, só vamos.
Sai daí, Sheva, pô. Tem espaço. Tá, carrega essa sniper. E vai pro ataque. E aí você aproveita e pega os itens aí. Aliás, volta pra cá que você vai ter que pegar um item aqui. Uma hora e doze, o Sr. Freitas. Engraçado que o cara tá cagando, hein, cê... Por que que o Chris, tipo, ele bate na porta, cara? Ele não quer incomodar os bichos cagando, cara? What the fuck? Foda que os kills da Sheva não contam pro final do meu capítulo. Se ela ficar matando, eu chego lá e tiro nota D. Mas foda-se a nota também, não importa. Não ligo pra nota, né? Cara, aqui eu vou dar um corridão também, que essa parte aqui é chata para um cacete, cara. Eu peguei o tesouro lá atrás? Acho que peguei, né? Vai tomar aí, hein, Sheva. Por Deus. Caraca, sou maluco de bomba. Eu vou pegar esse tesouro aqui e depois eu continuo. Caraca, era melhor continuar depois de pegar o tesouro. Olha os caras se matando. Olha lá, só item pra mim aqui. Os caras tudo se matando. Não posso pegar nenhum item, cara. Eu tô lotado, mano. Caraca. Sheva, fica com isso aqui. Essa granada de luz já joga aí atrás pra cegar os malucos. Eu não vou usar essa porcaria mesmo. Show, modo de ataque, vai. Ah, como que não deu tempo de quebrar, cara? Enfim, galera que tá chegando aí, não esquece de deixar aquele like, beleza? Já pra dar uma força aí, e é nóis. Só vamos. Inclusive, estão umas 1.300 likes aí, ó. Tá bom. 1 hora e 15 de live, 1.300 likes, tá ótimo. Salve aí, David. Normal, Felipe.
Não gosto dessa parte, é muito chato. É de boa até, é só jogar uma granadinha. É só jogar uma granadinha que ele cai. Ai, mas cadê as granadas? Pô, por que a erva tá embaixo, cara? Ah, não vai dar tempo! Não! Deu tempo. A porcaria da granada tava em... A porcaria da erva tava embaixo. Se ele voar de novo é perfeito. Voou. Eita porra, não foi tão perfeito assim, né? Ele voa. Ele voa e não tá com a granada, ele cai. Ah, ele desceu antes, cara. Que sacanagem. Ah, eu tô sem espaço, cara. Mas essa falta de espaço tá me fodendo toda hora, cara. Pô, essa maleta do Recinto é uma bosta, cara. Não cabe nada. Toda hora eu fico sem espaço, aí me fodo porque tem que pegar algum item rápido e não tem espaço. Agora eu tô preso ainda. Show de bola, olha só. Fodeu. O que eu faço? Você pode dar uma licencinha, por favor, né? Você tá vendo aqui, eu não posso passar. Obrigado. Obrigado. Agora com licença aí que eu preciso voltar aí, vai. Com licença, bicho. Ô, bicho, tem educação? Sai daqui. Aí, obrigado. Ah, de novo sem espaço, cara. Que merda. Esse bagulho de espaço tá um saco, mano. Eu tô confundindo os itens ainda aqui, pô. Nossa, onde ele caiu? Como é que eu vou acertar ali, meu Deus? Tchê, você podia atacar. Ah, morreu já. O dia pior que do Cronos. Foi triste. Pior que o RNG foi bom, na verdade, que ele voou. Se eu tivesse percebido e jogado uma granada, ele tinha morrido lá no início, cara. Antes de começar a batalha, ele tinha morrido lá. Precisava nem pegar essas minas aí no chão. Ele ia morrer muito rápido. Ele deu um bom RNG, só que eu que errei, no caso, né? Eu não consegui jogar granada, inclusive eu vender essa granada, ganhar 250. Essas de luz aqui também é inútil, pô. Deixa eu ver. Não, vou upar a shotgun, porque eu quero upar essa shotgun tudo, porque eu tenho que pegar a Hydra, cara. Eu quero minha Hydra. Essa sniper. Ah, deixa aí, vai. A da Sheva aqui eu vou. Pra ela ganhar umas balinhas, né? Ou será que eu dou essa sniper pra Sheva? Ou essa? Não sei. Qual é a diferença? Essa aqui tem 6,5. Essa aqui tem 7,5. Tá, eu sei que é 750 ou 650, mas, né? Costume de R4. A cada 100 é 1,0 pra mim. Só que a shotgun é meio diferente, né? Você pode ver que ela tá marcando 330, né? Mas não é isso, porque aqui eles marcam por cada daqueles tirinhos, né? Vocês sabem que a shotgun sai vários, né? Então a shotgun é potente pra caramba. Porém, se você atira muito longe... Aqui ela tem um efeito, né? Bem pior do que no R4. No R4 você atira longe e pega o dano tudo. Aqui não pega. Ah, é como eu... Ah, foda-se. Eu já upei a outra, não vou...
levar a outra não, vambora. Eu não tenho platina do Rei 5 ainda, vamos ver quanto está. Mas onde que eu vejo isso? Não lembro. Ah, foda-se, eu acho que está 62%. Eu ia platinar ele e desisti, cansei. Ah, lembrei, é aqui. Só não sei aonde. Aqui. Quanto está? 49. Só que ele conta que deve ser junto, né? No normal, acho que ele deve estar 65%. Calma aí, calma aí, calma aí! Pô, é só dar um restart que volta a vida do mesmo lugar ainda, tá vendo? Ué, não teve o save, então dá pra fazer isso. Olha pra isso, cara. Olha o combo que eu tô tomando. Três molotov seguida. Aí é sacanagem. 4. 5. O jogo tá de sacanagem com a minha cara. Não consigo nem me mexer, pô. Pra quem não sabe, essa arma aqui é a Chicago. Olha aí, olha aí. Quem conhece a Chicago do Rei 4, dá pra ver que é essa aqui, ó. Igualzinha a Chicago. Agora sim, checkpoint, restartzinho, e a vida enche, show. Caraca, esse molotov é muito chato, mano, você tá maluco. É difícil matar o motorista, cara, porque a mira não vira. Ah, olha lá, a mira não chega. Você tem que pegar no momento certo, até porque é hit kill se for um motorista. Morri. Show. Molotov pra todo lado. Tá doido. Pô, tem que morrer no normal. Pois é, no hit. Já pensou você fazer no hit essa parte aqui? Você tá maluco? Ah, eu quero ver nego fazer no hit nessa parte aqui. Essa parte aqui é do demônio, mano. Se fazer no hit nisso aqui, machado molotov pra todo lado, cara. Tá maluco? Tô louco, nem vi que tava... Ah, vai morrer aqui de novo, é sacanagem. Tá checkpoint aí, pô. Vai voltar tudo.
unless you two do something about it! São motoqueiros, nice. Não zumbis. Caralho, motoqueiro. Deve ser motoqueiro, sim. Não são zumbis também, né? Não são motoqueiros também. Cara, eu não consigo acertar o motorista nem a pau, cara. É muito difícil. Aliás, aqui eu não preciso mais fazer nada. Só mirar pro alto aqui, não é? Deixa a Cheva cuidar aí, ó. Se os caras não me verem, eles não me atacam. Aliás, se eu não ver eles, eles não me atacam, né? Show. Exatamente. Vocês têm zumbi que criar asa morcego. É, né? Engraçado é que não tem uma rampa, ou tem? Não tem rampa, como é que o carro sobe? Tipo, what the fuck? Deixa eu ver aqui quem mandou um superchat, foi o... O Odd Boy, eu acho. É isso aí, mandou um real no superchat. Enfim, é nóis, cara, obrigado aí pelo superchat. Pô, reset dá mó preguiça de jogar, cara. Na moral. Acho que eu nunca jogarei reset. Desse cara é muito exagerado. É nada, pô. O cara mata os bichos. Ele dá um soco mais forte com um tiro. O que tem de exagerado aí? Pra isso serve o carregador, Luiz, sabia? Vou te apresentar um carregador. Ai, do gigante do E4. Pior que é mesmo, né? Ele tem cara de velho, esse gigante aí, ó. É tipo o pai do gigante do E4 mesmo. Esse gigante dá pra fazer no hit, mas é difícil, porque os malucos de arco ali, é eles que ferram todo o esquema, né? De novo, cara, para que vinha você, pô. Não, fica aí. Não vai pegar a árvore, não, pô. Fica aí. Show. É, cadê os malucos de flecha? Não vieram nenhuma vez ainda. Que RNG bom é esse aí? Nossa, isso aqui seria algo perfeito se alguém fizesse no hit. Não vi nenhum arqueiro lá. Porque o arqueiro que eu perdi deu problema pra você levar um hit. Agora ele vai pegar a árvore, né? Não.
Ah, agora vieram. Não, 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 eu quero manter meu no hit. Ah, não pega, não pega lá não, cara. Volta aqui, pô. Volta aqui, volta aqui. Ah, vieram de novo. Calma aí, gigante. Demora um pouquinho pra chegar aqui, que eu quero manter o no hit aqui, tá? Show! Caraca, será que vai dar no hit, cara? Você é louco? Se bem que talvez tenha que ser... Não, acho que ele já morre já. Não é possível. É veterano. Ah, não é veterano o jogo. Não rouba, pô. Como que não quebrou na segunda? O Ouroboros morre com uma. Por que, que o gigante não morre com duas? Aí já era. Esquece no hit. Agora vai... Acertar com toda certeza. Está faltando um tiro, cara. Quando sair a plaga, eu vou só apertar o quadrado uma vez. Tenho certeza que ele vai morrer com um tiro. Ah, tomei o pisão. Já era, acabou o hit. Cara, ele vai tomar um tiro, certeza. Ó, só se liga, um tiro. É possível, cara, um tiro. Falei? Que sacanagem, só pra ferrar o meu no hitzinho, cara. Tava tão bonitinho, pô. Olha só, teve o Vitinho que ele mandou R$2 lá no PayPal, não comentou nada, né? Por isso que não teve aviso nem nada. Mas enfim, eu vi aqui no celular agora. É nóis, Vitinho. Obrigado aí, cara, pelo superchat R$2. Where are you, Josh? Sim, ô anjos. Sim. O Chris até comenta dos ganados do R4 lá. Lá no terceiro capítulo. Aliás, vamos pular isso aqui. A próxima cena, eu quero ver que a próxima cena é legal. Não tem nada pra me fazer. Não ganho nada nesse capítulo. Só vamos. Pois é, né? Eu esqueci. Tem que ver os loots também, pô. Galera que enviou loots aí, ó. Vamos ver o último loot. Foi o Aron. Salve, Rodrigo. Suave, mano. Aquela live de qualidade para começar a noite. Teve o Liro, mandou um salve. O Arthur mandou oi. Thiago, Deus das lives, kkk, salve. Teve o André, só para dar aquela força. Teve o Rato Troll, cheguei e pergunta o que o pagodeiro foi fazer na igreja. Resposta, cantar pagode. Teve o Marcos, Lute. Teve o Enzo, agora é para falir mesmo. Esse aqui eu já tinha lido, no caso. Mas é nóis, galera, valeu pelos loots. Ah!
Essa cena é daorinha, pô. Já fez essa DLC aí? Já fiz, Speed. Eu tentei zerar ela no profissional, não consegui não, cara. Não sei o que tem que fazer no pro, porque o bicho segura as paradas. E eu não tenho arma? Pô. Eu zerei no veterano e no normal, eu acho. Bora. Não, fica com você mesmo. Não quero não. Vambora. Agora tem os calanguinhos. O que, que seria calanguinho? Aqui é piloto, filho. Fazer live de jogo de corrida aqui. Bicho pilota muito, tá maluco? Se liga nessa curva. Ai, caramba, a gente tem que ir. Pera na próxima. Me pega aí, Sheva, pô. Pega, Sheva! Ah, tem que parar, é sério. Brincadeira, hein? Sheva, pode vir aqui, né? Chega de gastar munição. Não, ô burro. Se pegar o bagulhinho aqui. Só isso aqui que eu quero. Eu quero a ervinha também. Show. O que, que tem aqui? É balinha, tá valendo. Sheva! Sheva! Come on, Sheva! Okay. A Sheva gosta de gastar munição, então tá maluco. Pra que você tá metendo bala nesses doidos aí, filho? Não tem necessidade. Tira no maluco ali em cima, vai. Slow down. Hard enough to shoot as it is. Show. Ai, foda, eu não queria usar o freio, pô. Não tem freio, né? Mas você pode parar de acelerar. Não apareceu a porcaria do quadrado, pô. Sério que vocês não botaram um ovinho? Porra, vai morrer todo mundo, hein? Ovo, ovo. Galinha cantando igual galo. Tá certinho isso aí. Não tem nenhum galo aqui, mas elas estão cantando, né? Tipo, igualzinho galo.
Mas tem 5 galinhas. Como é que tá saindo o som de galo? Uma galinha traveco, só se for. Aqui é o verdadeiro orgia de traveco. É aqui, ó. Essas galinhas malucas. Caramba, vocês não vão botar um ovinho, pô? Caraca, elas não botam ovo! Que sacanagem é essa? Vamos sair e voltar aqui, mas o jogo tá roubando. Pronto. Como é que não bota um ovo, cara? Esse cara aqui, ele não tá quando você entra aqui. Go! Roger. Não era pra fazer isso, burro. Não, sai daqui, Chris. Pô, seu animal. Come on. Oh, ovo de ouro, obrigado. Passa pra cá. Nossa, as galinhas do R5 demora demais pra botar, cara. Caraca, as do 4 sai ali um ovo atrás do outro. Ah, cansei, não quero mais. Vambora. Já peguei um de ouro, tá valendo. Só vamos. Se você quiser pegar os itens, pega, viu? Porque eu não vou pegar, não. Sabe. Só quero os tesourinhos, só. Cara, a galinha dessa parte era meio retardada, porque ela... Cadê a galinha? Eu vou botar os bagulho aqui, ela vai pisar, quer ver? Certeza que a galinha pisa, certeza. É engraçado, é o Chris no desespero, né, cara? O bicho fica loucão querendo que a Chava suba. A galinha nem pisou, show. De vez em quando eu coloco a galinha pisa e ferra a estratégia. Não. Sai daqui. Ah, então, inclusive, tá lá correndo, lá. Ô, louco, cara. Que isso. Saudade de machadinho em bot. É, chefe, você não tem uma granadinha de luz aí, não? Ok, pode ser isso. Até que a Sheva não joga mal de rifle, não, pô. Usa melhor rifle do que as outras armas. Tá vivo ainda? Caraca. Morreu. Shava, come on! Hurry! Come on! Shava,
Sheva, hurry! Come on! Okay. Sheva, come on! Hurry! Hurry! Okay. Sheva, come on! Come on! Hurry! Okay. Cara, eu lembro que tem um tesourinho por aqui, cara. Calma aí, é... Onde que é, cara? Eu lembro que tem um tesourinho por aqui. Ah, não vou conseguir me lembrar onde é. You grab it. Okay. Come on. Come on. Come on. Okay. Go, 0 Roger. R5 sem tomar hit. Zere ou sei. Não estou afim. Deixa eu comer um ovo, vai. Quer um ovo, Sheva? Tome. Ah, não tá com ataque e reação, esqueci. Ah, sacanagem. Hurry! Sheva! Sheva! Ok. Viu? Se vocês quiserem ficar musculosos que nem o Chris, façam isso. Coma ovo cru. Quebre a casca e... Manda ver. Assim vão ficar... Olha, olha a thumbnail aí, ó. O braço do Chris é maior que a Sheva toda. Onde que fica... Onde que fica o tesourinho? Achei. Tem mais dois ovinhos, né? Só que antes eu vou matar esses malucos. Mas não é perigo ali, pô. É de boa. O crocodilo, ele nunca acerta se você ficar do ladinho dele. A não ser que você fique de frente. Só dá uma viradinha bem de leves, pô. Eu peguei o tesouro lá? Acho que peguei, né? Aliás, não tem tesouro ali. Tô ficando doido. Você vai de frente. E aí dá uma viradinha. É bem de boa. Olha lá, você vai de frente e dá uma viradinha, bem de boa. Eles nunca acertam se você fizer isso. Hurry! Come on! Sheva! Come on! Come on! Come on! Hurry! Come on! Come on! Sheva! Hurry! Hurry! Sheva! Sheva! Hurry! Hurry! Come on! Sheva! Come on! Come on! Sheva! Hurry! Okay. Tá, eu ia embora, mas, né, vamos ver se dá mais uns ovinhos aqui. Tem um corno maluco, cara. Isso, vai pegar o ovo lá, vai. Que ele toda hora acerta, mas depois ele desaparece. Give me an egg. Okay.
Give me an egg. Roger. Give me an egg. Okay, use this. Give me an egg. Use this. Give me an egg. Take this. Isso, pega aí, pega. Ah, fui pegar uma caixa, eu achei que era ovo. Ah, era ovo sim. Give me an egg. Okay. Take this. Much appreciated. Isso, vai pegar mais, vem. Eu não tô vendo nada, mas você tá vendo. Cadê? Cadê? Ah, é caixinha. Opa. Marronzinho. Marronzinho vale quinhentão, de ouro 1000 e o branco 250. Isso aqui é bastante pro R5, porque o R5 ele não precisa de tanto dinheiro igual o 4. O ovo branco no R4 vale 300. Mas no R4, um ganado dá 1000. Aqui no 5 não. No 5, um ganado dá 100, cara. E um ovo branco dá 250, então. Que não é ganado, é mangine, mas é a mesma bosta. Então os ovinhos no R5 eles valem bem mais. Porque você não precisa de tanto dinheiro igual no 4. Ou não dá tanto dinheiro, né? Chava! Tinha um cara reclamando porque eu não aperto só uma vez. Mas a graça é justamente apertar 20 vezes, pô. Pra irritar mesmo. Ainda mais quando é um copzinho, aí fica uma delícia. Tomei. Não tomei. Calma aí, Cheva. Volta. Volta aqui! Ô, burra! Deu no pé eu querendo passar o item, pô. A bazuca tá na esquerda, ok. Pois é, o podre ganha 2000. O podre vale 2000. Take it. Okay. You grab it. Roger. Take it. Okay. Take it. Roger. O ovo podre vale mais que o ovo de ouro, né? Pra entender. Isso vale o dobro do que o ovo de ouro, né? O que que o porra do mercante quer com ovo podre? Pra comer, deve ser, né? É, só venho. Cadê o outro? Cadê o outro? Por que ele veio lá por dentro, meu Deus? Não. Obrigado, chefe. Muito obrigado. Pegou os dois, né? Tá bom. Passei, né? Okay. Passou.
Não, você mexe aí, eu passo, vai. Eu quero pegar os ovinhos que tem lá embaixo, cara. Aí senão eu vou ter que dar a volta do mesmo jeito, porque a Sheva não pega nada. Eu peguei o tesourinho que tava do lado da parede, acho que peguei, né? Já pensou se o bot te trollasse, cara? Engraçado que ela solta e depois manda um berro, né? Tipo, pô, você me matou. Carai. Gira essa porra, piranha. Ah, ela voltou, mano. É brincadeira, hein? É foda. Bom, agora eu verifico se eu peguei. Peguei, show. Por que tu fez isso? Queria fazer o teste, pô. Pra ver se o bot trollava mesmo. Olha que eu chamei ela, né? Olha como eu chamei ela, ela largou. Bom, aqui eu vou deixar as cobras pularem. Porque senão elas não dropam os ovinhos, cara. Se eu matar elas ali em cima, elas nunca dropam, não sei porquê. Ô, fila da mãe pobre. Ué. Ah, é branco. Por isso que não pode. O branco já tá com 5. Caramba, nós tá sem espaço, cara. Deixa eu ver o que, que eu faço. Eu queria pegar essa ervinha, cara. Ah, já sei. E passa isso aqui. Agora descarta isso aqui. Passa isso pra cá. Pega isso aqui. Não. É pra pegar isso, não. Se bem que acho que não vai fazer falta, não. Vambora, partiu. Ela larga depois que eu passo, né, o Ricardo? E aí eu abro a porta pra ela lá, tirando a madeirinha. Caraca, tirei B, cara. B. Meu Deus. Triste. Foda-se as notas também, pô. Ó, futuro, hein? 5 ovos por apenas R$1.250. Este é o futuro, meus jovens. Daqui a 20 anos vocês vão estar comprando 5 ovinhos brancos. Aliás, porque não tem de ouro, né? 1.250, hein? Show de bola. Ovinho marrom, tu engorda em dobro. Quinhentão. Ovinho de ouro, tu... leva um calote. 1.000 apenas. Um ovo de ouro dá mais que 1.000, né? Pelo amor de Deus, pô. De ouro. Que sacanagem é essa? Ovinho de ouro com essa pobridão toda aí. Granadas eu não vou precisar, não. Deixa eu vender.
Deixa eu tirar essa pistola da Sheva, ela nem tá usando, pô. Mantém só... Mantém só a sniper pra ela mesmo. Balas de Magno pra mim, show. Caraca, tem bastante tesourinhos. E continuar upando minha shotgun. Só isso. Acho que eu não vou precisar de mais de nada. Eu deveria vender essa pistolinha também, mas enfim. A bala de metralhadora vale R$1, cara. R$1. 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 Pô. Você pede R$1 pra tua mãe. Vai comprar o quê? A munição de metralhadora ali. Quero matar um cara ali. Então, por favor, mãe, me dá R$1. Tipo isso. Take it, Roger. Granada de luz, cara. Ah, uns 40 e... 40, ô Pedro. Uns 40. Mas eu vou fazer uma estratégia bem interessante nessa parte, ó. Eu vou passar ela rapidinho. Essa parte é muito chata, não tem nenhum item pra pregar, é só ficar enrolando. Então eu vou fazer um esqueminha diferente aqui, ó. Só que não sei se vai dar certo. Mas vou tentar. Tipo speedrun. Mas a Sheva tem que aceitar, né? Ela tem que ficar lá. Isso aqui é técnica de speedrun do R5. Vamos ver se funciona. Só não morra. Isso, mata os caras aí, show. Agora você vem pra cá. Bota o pezinho aqui. Show. Pera aí, deixa mais um pouquinho só pra ter certeza, né? Pronto. E agora todo mundo desaparece. Não! Ah, então eu tinha que esperar mais um segundo, pô. Ah, que sacanagem, minha técnica de speedrun aí, ó. Aprendo. Ótima técnica de speedrun. Show de bola. Eu vou usar a técnica pra ir mais rápido, vai mais lenta. É brincadeira, hein? Pô, que sacanagem, cara. Jogo feio da mãe, mano. Ela falou, cara. Se ela falou, deveria ter dado checkpoint, cara. Como que não deu checkpoint? Eu escutei claramente ela falando quando eu pisei lá, pô. Eu acho que eu esperei pouco, só pode. Não tem sentido não ter ido, pô. Vai, Sheva. Fica aí em cima. Eu sabia, não tinha dado o checkpoint, tem que esperar o checkpoint. Agora deu o checkpoint em um segundo. Me explica isso aí. Eu fiquei 3 segundos, não deu o checkpoint. Como é que agora me deu o checkpoint em 1 milésimo? Que porra é essa? O jogo me roubou, cara. Minha técnica de speedrun foi tapeado, mano, isso aí. Fiquei 1 segundo, deu dessa vez, da outra tinha ficado uns 3 segundos. Eu até tirei do start só pra confirmar mesmo. Pelo menos essa parte que é chatona, tem um monte de inimigo aí que não dropam nada. Então você passa assim bem mais boa. Não acontece nada, Gustavo. Atirar à toa. Perdeu uma balinha só. Show. Essa parte que passaria em 2 minutos e 30, eu passei em 2.29. Ganhei 1 segundo.
ISO. They helped fund the BSAA. What the hell are they? Cadê a cobrinha? Cadê a cobrinha? Sheva, vá atrás da cobrinha. Ah, que mentira! Pegou nos dois ainda, cara. Como assim? Eu botei a armadilha pra Chev, ela piranha foi atrás de mim e catou em mim. Take it. Roger. Eu achei que só tinha uma, cara. Como assim? Dropa ovo de ouro aí, vai. Não dropou nada. Aí é sacanagem. Sucuri. Se você não carrega normal, só abre o inventário e depois carrega. Porque é uma lerdeza, cara. Pô, ó. Olha pra isso. Agora eu vou carregar aqui. Além disso, não posso me mover. Agora é pra isso como é rápido. Pronto, já posso me mover. Boa. E até que ela carrega rápido ainda, se for a Magnum, então, pô. E é meia hora. E a Sniper, então, nossa senhora, vamos ver o reload da Sniper. Olha pra isso, que demora, cara. Agora vamos ver carregando no menu. Pronto. Por isso. Mas é roubado esse bagulho de carregar no menu, né, cara? Fora que você sobe, você pode carregar enquanto sobe escadas, né? Se for no menu. Não, é outra vantagem carregar enquanto tá subindo uma escada ali. A Sheva matou dois com um tiro ali, cara. Mano, o bicho voa muito longe com um socão, né? Ainda bem que eu acabei de ganhar uma granada de luz. Show. Isso, mata aí pra mim. Show. Caramba, o jogo tá dando granada uma atrás da outra, hein? Mas as granadas do R5 não são tão úteis pra mim. Sei lá, no R4 as granadas são bem mais úteis. No R5 as granadas não servem de muita coisa. Pelo menos eu acho. Toma aí, um monte de munição de sniper pra você. Agora pode ficar em cover mesmo. Venha, venha, venha. O que você tá fazendo aqui, Sheva?
o cara chato, para de dar a volta, pô. Ah, Sheva, sua burra, porra. Por que que você veio aqui? Você devia ter ficado lá pro outro lado, pô. Eu vou ter que ir na shotgun, senão a Sheva vai tomar outra serrada aí, cara. Não, a Magno não, pô. A Magno eu vou... Magno eu vou usar lá na frente. De qualquer forma, minha Magno não tá nem upada. E vai ser muito forte também. Up zero. Coisa é você esperar ele de frente, cara. Aliás, ataque, vai. Você para de encher o saco. Espera de frente, mesmo fica metendo bala, cara. Essas são as vantagens de carregar no menu, ó. Você carrega enquanto tá dando soco, tipo. Tá dando soco no maluco e está carregando ao mesmo tempo. Cara, eu girei lá? Acho que girei, né? É, girei. Show. Não, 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 não. Vai pra lá. É o glacial, a faquinha desse rei aqui é uma bosta. A faquinha desse extintivo aqui era muito fraquinha, né? Porque eles quiseram deixar o soco forte. Tipo, no 4 a gente não dá soco nos bichos. Dá um chutinho, e o chutinho nem é tão forte assim. Aí nesse aqui eles quiseram que o soco fosse forte, né? Então a faquinha é muito fraca, mas o soco destrói qualquer um, né? Se mata é o gigante no soco. Nem um tanto, né? Mas... Ah, cara. Não quero essa porra, não. Isso aqui eu também não quero, não. Vou deixar aqui, ó. Tá muito, ocupando muito espaço, pô. A Sheva quebrou a parada e não pegou o dinheiro. Não, chefe, deixa os malucos pular aí, pô. Ah, que sacanagem. O cara quebrou com a cabeça.
Cadê o gordão, cara? Eu quero o gordão, porque o gordão dá tesouro. É, eu desperdicei a granada de luz, né? Pensei que iria uma plaguinha aqui. Cadê o gordão, pô? Tem um gordão aqui. Ah, que sacanagem você não viu o gordão. Já é o segundo gordão que não vem, cara. A Sheva quebrou só porque eu joguei minha granada. Desperdiçou o tico. Aí o gordão não veio, cara. Que sacanagem, pô. Ah, sacanagem o gordão não ter vindo, cara. Pô, o gordão lá do início também não veio, cara. Agora os gordão tudo não quer vir. Eu não sei porquê. Ok, né? Vambora. Perdi 2.000. Tá fazendo aí, doido? Bom, esse cara da serra eu quero matar, cara, porque ele dá um tesouro interessante. Os outros davam um tesourinho que vale menos do que esse aqui. Esse aqui eu quero matar. Aliás, eu matei os outros também, né? Esse aqui eu tenho que matar. Caramba, Sheva, você tá zerada. Toma. Nossa, ele tem duas granadinhas aí. Seria bem útil, hein? Tem essa aqui também, pô. Você tá acumulando minhas coisas aí, pô. Isso aqui também. Passa aí. Desceu a escada. É brincadeira, hein? Frente, cara, pô. Show. Ah, fila da mãe. Deixa eu ver. Toma aí. Cara, aqui eu precisava pegar umas minas, cara. Ia ser muito útil aqui. Tá a mãe do braço do Chris quando ele tá, né, desse jeito, cara. Tá maluco. Eu nem sei se deixar duas assim dá o dano de duas, só o de uma, né? Porque elas vão explodir juntas. Mas enfim, deixa duas, né? Se vai dar o dano ou não, eu não sei, mas deixa duas. There he is.
Splendid timing! You two are just in time for the fireworks show! Boom! Wait! Que live, André. Volte depois, que a live vai acabar, tu vai ver. Todas as lives têm número maior de like do que de pessoas assistindo, pô. Se tiver 5 mil likes aí, tô com 100 mil visualização, pode ter certeza. Tem pessoas que entram e depois saem. Tem 1000 aí, mas já passou 10 mil aqui. Toda certeza. Já deve estar com 10 mil visualizações essa live. É por isso que vai ter 10 mil assistindo, né? Sempre vai mudando as pessoas, né? Tem gente que assiste do início ao fim, mas é poucos. Ô, louco, cara. Vai, Sheva. Vai, Sheva. Vai, Sheva. Ah, Sheva, ajuda no combo, pô. Eu quero dar esse combo no gordão, você nunca ajuda. Vai. Olha que piranha, cara. Não é pra dar o dano, é porque eu quero dar o combo no gordão, pô. Eu só quero dar esse combo. Sheva piranhuda, não ajuda. Ah, matou, cara. Você vai tomar uma granada agora. Toma. Filha da mãe. Da próxima vez você me ajudar no combo, pô. Eu quero matar o gordo, eu quero dar o combo no gordo. Vai, ajuda aí. Vou poupar minhas balas, pô. Caraca, já é o terceiro gordo que eu não consigo dar o combo, porque a Sheva não ajuda. Nada, o primeiro gordo ela tava no ataque e não ajudou também, pô. Primeiro gordo, ela tava no ataque. Não ajudou a combar. Bom, partiu. Eita, não tem sniper nesse capítulo. Esse capítulo aqui eu precisava de sniper. Ah, foda-se. A Sheva se vira, né? Por que não? 4 mil, cara. Pô, 4 mil é muita grana. Duas aí, porque, né? Tudo vai se lascar tudo aqui. Cara, é tão bonitinho deixar os tesourinhos tudo acumulando aqui. Olha que coisa bonita. Por que que não tá saindo de novo? Olha lá. Por que não sai? Tá tudo novo pra sempre, pô. Mas é bonitinho deixar assim, não vou vender nenhum. Só vou vender lá na frente quando eu quiser upar a minha hidra. Caramba, 9 mil, pelo menos já foi no máximo, né? Tá maluco, me deixou pobre. Ô, louco. Ah, sniper da Sheva, cara. Não vou upar essa sniper, não. Qual é a outra arma? Magno também, né? Mas não quero, né? Eu só quero a Hydra. Só eu quero a Hydra. Não quero mais nada. Esse bastão de choque? Não quero não. Esquece. Show. Vambora. Ah, tem que clicar, te acabou. Melhor ainda, que eu não quero que saia mesmo. Quero que fique tudo novinho ali. What happened to Irving? Will, he can't have gone too far. Josh. Ah, já vem muito mesmo, Luquinho. Que venha menos mesmo, então. Tá de boa.
I'm on it. Got you coming. A Sheva tem uma pistola, sendo que ela tá de rifle. Certo. Você devia estar com a arma que você tem, pô, nas ceninhas. Vai, Sheva, se vira aí. Vai acabar suas balas mesmo? Eu preciso de uma corinha aqui, você pode usar, tá? Me dá essa aí. É, o André, mas não tem arco em New Game, porra. Pegar o arco como se não tem? New Game mais é uma bosta, não gosto de jogar New Game mais. Mas por que eu atirei isso? Eu não tô pegando nem os emblemas. Pô, dá muniçãozinha da Sheva aí, pô. Eu tenho que colocar a Sheva com outra arma, cara. Que arma que eu dou pra Sheva? Eu não sei. Ela fica com duas armas. Só que eu não sei que outra arma que eu dou pra ela. Pistola não, cara. Ô, louco, não te vi aí, corno. Toma aí. Chama de gordo, não, chama de forte. Não, mas ele não é forte, ele é gordo, pô. Forte é o Chris, ó. Ele é um gordo fraco, pô. Só que os vírus deixam ele mais fortinho, né? Ô, louco, o que que é isso? Seu corno. Desvia de todas as balas ainda. Pra não dizer que eu errei as balas, né? Ele que desviou, pô. Caramba, eu botei duas curas e apanhei pra caramba. Já tô sem cura, já. É uma metralhadora, né? Eu vou dar uma metralhadora pra ela. Não, se bem que não, porque ela não... Ela não vai matar ninguém com metralhadora, cara. Vai ficar atirando à toa. Com a sniper, pelo menos, ela mata. A Sheva de metralhadora não mata um, pô. Eu tava tentando pegar uma erva, mas a erva fica aqui. Okay. Sheva, é, eu não vou ficar aqui não. Se manda. Fodeu. Toma tiro. Vou tomar tiro, mas eu vou... Não, deu certo. Eu não sabia que não pegava se eu ficasse ali embaixo. Fica aí tomando tiro. Não era essa a intenção. Esse corno aqui atirou. Pega aí também. Volta a usar. Volta a usar, pô. Mata os bichos aí. É triste. Se bem que não tem mais bicho nenhum aqui.
vambora. Dropou uma erva ali. Ah não, cara, eu esqueci. Ah, eu pego depois, velho. Esqueci da shotgun que tem lá atrás, cara. Não, Bruno, aí ela gasta minhas balas tudo, pô. Se arma diferente da minha. Se eu dar uma shotgun pra ela, e fodeu, eu não vou ter bala nenhuma mais. Vou gastar tudo. Eu vou dar o bastão de choque. Meu Deus, cara. Aí o bastão de choque pra ela, isso que eu vou dar pra ela. O que que tem ali? É uma erva vermelha? Não, então eu não vou perder meu tempo. A erva vermelha é aqui, eu sabia que tinha em algum lugar. Usa aí. Essa shotgun eu vou vender. Ah, fica pra você mesmo então, vai. Pelo menos por esse capítulo. Aí eu vou vender. Tá, ela é melhor do que a minha? Sim, mas eu quero a Hydra. Preciso upar essa aqui no máximo. Eu vou pegar a Hydra. Cheva, dá uma forcinha aqui, pega os itens. Vai vender? Calma aí, vamos matar esse maluco antes, né? Caraca! O maluco voou longe. Como é que eu não vi aquelas balas aqui? Enfim, partiu. Partiu o boss. Inclusive, esse vírus desse boss é estranho, né, cara? Eles podiam ter fechado esse vírus no Leon. Se eles tivessem colocado esse vírus no Leon, o Leon tinha... feito só o primeiro capítulo do Re4. Colocaram um vírus que demorou 48 horas pro bagulho ter algum efeito, pô. Porra de vírus de merda é esse? Esse vírus aqui, esse aqui é cabuloso. Claro, antes do vírus tem um maluco cego aqui, né? Esse doido aí, agora ele é cego. Olha o quanto de tiro que ele erra. Ele não tem nada pra proteger, um barquinho totalmente aberto. Aí, ó, esse vírus no Leon, lá no Re4. Só se liga. Won't you two just die already? You're making me look bad. Who do you think?
something got this entire operation off the ground. Research like this doesn't fund itself, you know. Yet everyone looks down on me. But not anymore. Don't do it! I'm far beyond anything you could ever hope to become. Já pensou esse vírus no Leon? Pô, o Sadler teria ganhado em 5 segundos. Caraca. Pega aí, chefe. Pega aí também. Você é doido. Salazar, mas deu lago. É tipo isso, mano. Isso, Sheva. Acertou em cheio, hein? Show. Acho que não foi tão show assim. Pô, não deu nem tempo, cara. Mas que eu peguei o bagulho, ele já baixou. Nossa senhora, que mira boa. Nem pega a facada nele, que estranho. Será que já vai lá pra frente? Eu acho que não, ele vai pro lado, porque eu não acertei. Se tivesse acertado, ele vinha aqui direto. Ah, veio, veio, show. Será que dá dano atirar naquele olho? Ih, sei lá se é um olho, mas... Só sei que sai um monte de pus. Se sai pus, dá dano, não é possível. Pô. Where is this facility?
Answer me. What is the Ouroboros project? You say yay? Wow, you two are just on top of everything, aren't you? The balance of the world is changing and you're completely oblivious to it. What's changing? What are you talking about? Is it the Ouroboros project? Is that it? No one can stop it. Ouroboros is about to change everything we've ever come to know. Chris! You're Chris. What's so funny? How do you know about me? All your answers are way to head, Chris. In that cave. If you can survive long enough to get them. Italian's not so bad, but it's not gonna change anything. You're still screwed! We're wasting time here. Chris! Now what? We keep going. O maluco tá morrendo e fica rindo ainda. Ai, ai. Deixa eu ver. Eu vou manter a Magno, mas não preciso de bala agora não, cara. Essa shotgun aqui eu vou vender mesmo, não vale nada, mas fazer o quê? Isso aqui vem pra Sheva. Deixa eu upar só a capacidade dela, só pra dar umas balinhas. Mais tesourinho novo. Eu sempre achei que completava isso tudo até o último, se você pegasse todos, mas não completa. Sei lá por quê. Deixa eu ver o que mais. A shotgun, né, pô? Só isso que ele liberou. Ah, a shotgun que eu peguei no próprio capítulo, inclusive. Só vamos. Do you think she could be connected to Irving? It's possible, but I don't have any proof. Tricell. If there is a connection, what does that mean for Africa? Not sure, but if we keep going, we're bound to find out. Eu espero que a Sheva não fique atirando, cara. Porque eu vou vir aqui e vai juntar todos. Depois joga uma granadinha de luz e mata geral, pô. Sai, agora fodeu. Não consigo passar daqui, como é que fica? Quero ir lá na frente pra nascer mais. Sai da frente, bicho. Caramba, agora sim, show. Morre todo mundo. Tome. Só dois bichinhos dropou, cara. Esse é o capítulo que você mais ganha dinheiro, né, cara? Na verdade, porque é muito tesouro. É o capítulo pra você ficar rico, digamos. Caramba, só vem bala de sniper, mano. Como é que uma granada não matou as aranhas, cara? Na verdade, eu tô juntando os tesouros, não é por nada não, pô.
Só porque eu quero mesmo, não tem nada pra upar mesmo, tá de boa. Só tô upando essa shotgun. Shava, come on! Então tanto faz. Claro, eu quero comprar a Hydra lá no fim, mas não é porque ela é boa nem nada, não é porque eu quero mesmo, eu gosto da Hydra. Porque é no último capítulo que ela libera, então já não vale quase mais de nada. Looks like there's been some recent activity. É só pra comprar mesmo. Essa parte é meio engraçada. Se você chegar aqui com o Chris, você derruba, tá vendo? Agora pega a Sheva e controla a Sheva. Ela não chega, cara. Ela é muito baixinha, ela não consegue pegar aquele tesouro na faca. Ela tem que atirar. Ah, o maluco de flecha lá, pô. Morre, morre. Vai vir nego por trás, né? Ah, enfim, vambora. Não vou conseguir pegar isso aqui. Ah, vou sim. Show. A Sheva até que ela ajuda com a Sniper, cara. Acho que a melhor arma pra você botar pra Sheva é a Sniper. Você bota outra arma, ela só faz é gastar bala. Pelo menos a Sniperzinha, ela dá até com uma ajudinha razoável. Deixa eu ver. Bom, já deixa eu gastar isso aqui, né? Já que eu não tenho espaço. Não pegou ninguém. Show. Chefão? Depende de que chefão, né? Acabei de matar um chefão. Esse capítulo ele tem muito tesouro. Ô, filha da mãe. Toma aí, palhaço. Tem uma granadinha aqui, não, cara? Agora que eu pensei, uma granadinha seria bem útil aqui. Eu joguei uma inutilmente lá atrás. Seria bom nessa parte. Vai aparecer cinco caras juntinho ali. Oi, Sheva. Tá atrás, filho.
Doido. Calma aí, calma aí, calma aí. Não atira não, Chiva. Não atira não, peraí. Peraí, peraí, peraí. Não, não, isso, isso, isso. Boa, boa. Vai, acerta o combo, acerta o combo. Acerta o combo, Sheva. Combo, combo. Não. Não, ah, Sheva. A Sheva nunca faz os combos que eu quero, mano. Pô. É tão da hora você fazer os combinhos, cara. Só que ela nunca faz. Ó, jogar uma granadinha aqui ia ser uma delícia. Aí eu vou dar, sabe o quê? De magma aqui. O cara não morre com tiro de magma, entendi. Tá bom. Inclusive, ele ficou um tiro de morrer, né? Mas não morreu. Cara, não vou voltar a ficar pegando esses jarrinhos não, cara. É muito jarro. Fica dando coisa inútil. Tô fora. Vambora que esses jarrinhos aí é perca de tempo. Não tem tesouro mesmo? Eu só quero os tesouros, pô. É, o Moisés. Triste. Cara, deu checkpoint? Deu, né? Vamos botar a Sheva de secretária, né? Só pra, né, dar uma melhoradinha aí, pô. Cansei desse visual aí. O Chris não, porque o Chris sem camisa é muito feio, cara. É pra isso. E ele fica menos maromba sem camisa, cara. Camisa marombão. Aí sem a camisa, marombinha. Pô. Não, que new game, tu tá maluco? Ah, como assim, cara? Por que que não deu o save? Ah, que jogo filha da puta! Por que que tá sem o save? Que porra é essa? O save é automático, cara. Tá de brincadeira com a minha cara, mano. Você tá de brincadeira com a minha cara que um jogo com save automático não deu um save até agora. Caraca, isso nunca tinha acontecido. Que porra é essa, cara? Que porra é essa, mano? Por que que não tem nenhum save, mano? Não, acabou a live, né? Fazer o quê? Ai, ai, não entendi. Não entendi isso aí. Por que o jogo não salvou uma vez, cara? O jogo tem save automático, cara. Não, você não salva o jogo. Como é que o bagulho com save automático não salvou nenhum capítulo até agora, cara? Que porra é essa? Enfim, eu vou terminar essa live aqui. A gente começa outra mais tarde, que não é de Recinco, obviamente. Eu não entendi isso aí, cara. Não entendi. Não entendi mesmo. Ah lá, não matei nenhum inimigo. Não... O jogo não salvou nada do que eu fiz, cara. Nada. Agora a pergunta é por quê, né?
tipo, não entendi. Só saí aqui pra botar a roupinha da Sheva e o bagulho não salvou nada. Que jogo maluco, cara. Enfim, foda-se também. Não entendi. Mas enfim, é nóis, galera. Vim expressar meus risos. É nóis, fera. Obrigado aí pelo superchat. Mas enfim, mais tarde eu vou abrir live de outra coisa. Eu acho, né? 9h26, é. Já tá meio que tardezinha também, né? Não sei se eu vou abrir alguma coisa, não. Mas enfim, é nóis, galera. Amanhã ou mais tarde, eu abro outra coisa aí, certo?